Segunda Crônicas, capítulo 7, versículo 14. Hoje eu quero falar de como nós devemos nos aproximar de Deus. Chegar-nos a Deus e Deus chegará a nós outros. Nós temos que nos achegar ao Senhor, Ele vai se achegar a gente. O que eu sou para Deus, Deus é comigo. Tornai-vos a Deus, Ele vai tornar a você também. Então se torne a Deus todos os dias. Busque a Deus todos os dias. 2 Crônicas, capítulo 7, versículo 14. Gosto muito do 15. Segunda Crônica 7. Vamos ler o 14 e o 15 somente. Diz assim: e se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar e buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos, então eu ouvirei dos céus e perdoarei os seus pecados e sararei a sua terra. 15. Agora estão abertos os meus olhos e atentos meus ouvidos à oração deste lugar. Amém? Amém. Palavra de Deus. As ovelhas podem se sentar, minhas amadas. Vamos ouvir a palavra. Primeira coisa, no 15, eu creio. Eu tenho convicção que os olhos do Senhor estão abertos, olhando para nós aqui nesse lugar. E os ouvidos do Senhor estão atentos para ouvir aqui a nossa voz, a nossa oração. Isso eu tenho convicção. E aqui Deus fala sobre quatro coisas, quatro segredos para se aproximar de Deus. Quatro segredos, inclusive, para você ter o Espírito Santo. Nesse versículo 14, ele fala assim: o meu povo, não é qualquer um, é o povo dele, é o povo que está aqui, é o povo que vem à casa dele, é o povo que chama o nome dele, que chama o nosso Deus, o Deus de Israel, que chama o Senhor Jesus como Senhor, como Salvador, é o povo de Deus, somos nós. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, aí ele começa a se humilhar. A primeira parte para se achegar a Deus é se humilhar. Como se humilhar? Primeira coisa é, eu preciso de Deus. Todo ser humano, ele nasce com um vazio dentro dele. Esse vazio é de fábrica, é do fabricante, do Criador, Deus. Que falta uma presença. E nós todos temos, tínhamos, eu não tenho mais, um vazio que só pode ser preenchido com Deus. Nós buscamos preencher esse vazio, uma completa felicidade, uma completa alegria. Muitas pessoas buscam coisas, em pessoas, em situações, mas na realidade está em Deus. Então, se humilhar é eu reconhecer que eu preciso de Deus. Eu reconhecer que eu preciso de alguém que é maior do que eu. Se humilhar é que reconhecer que eu não sou nada sem Deus, que eu não posso nada, que eu preciso dele, que eu preciso de ajuda, porque eu sou limitada. Eu tenho limite, a minha fé não tem limite, o meu Deus não tem limite, mas eu sou limitada. Então toda a minha expectativa está em Deus, não em mim, porque eu vou falhar, eu vou me decepcionar.
Mas quando eu tenho Deus acima de tudo, isso tudo passa. Mas para eu tê-lo, eu preciso reconhecê-lo. E quando eu o reconheço, eu me submeto a ele. Isso é se humilhar, se submeter. Uma palavra mais simples, eu vou me rebaixar e dizer: eu preciso de ti. Me dá a tua ajuda, me dá a direção. Eu não sei fazer sem o Senhor me ensinar. Eu não posso ir se o Senhor não for comigo. Eu não sei para que direção eu vou seguir se o Senhor não me guiar. Se humilhar, você dizer: eu preciso, eu tenho dependência do Senhor. Eu não tenho dependência emocional de pessoas, nem de situações, nem de vícios, nem de coisa nenhuma. A minha dependência é sua. Eu falo isso para Deus. Eu dependo de ti, eu não sei o que fazer. Me ajuda, me guia, me dá estratégia, me ensina o que eu devo fazer, para onde eu vou, o que eu devo falar. Me ensina, vai à frente. Esse é o primeiro passo, é reconhecê-lo como Deus. E se o meu povo se humilhar, e se o meu povo quiser a minha ajuda, se o meu povo quiser me ter, se o meu povo ouvir e obedecer a minha palavra, é disso que Deus está falando. Então, o primeiro passo, eu preciso reconhecer. Eu quero me humilhar, falar que eu preciso dele, que eu preciso de ajuda. Eu preciso de um Salvador. Jesus precisa me salvar de mim mesmo, dos meus maus pensamentos. Eu preciso de um Senhor para me guiar. Eu não sou o suficiente. Eu reconheço que eu não sou o suficiente e eu preciso de ajuda. Isso é se humilhar. E se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar, aí depois ele diz: e orar. E orar. Agora vem uma parte boa, a oração. A oração é falar com Deus. Como eu estou falando com você, como você fala com a pessoa que você ama. Isso é orar, é falar com Deus. Mas é mais que isso, que só falar. Quando nós temos Deus como Pai, nós temos alguém superior, alguém que pode todas as coisas, alguém que é dono de tudo. Então, aquilo que eu não posso fazer, eu coloco em oração. Senhor, eu não posso pôr a mão, me assuma. É impossível para mim, mas a tua palavra diz que tudo é possível ao que crê, e para ti não tem nada impossível. Então, eu começo a colocar diante do Senhor as situações, os meus problemas, as minhas necessidades. A Bíblia ainda diz que sejam conhecidas as nossas petições diante do Senhor. Então, em oração, eu vou em busca da mão do Senhor, do que Ele faz, do que Ele pode, das bênçãos. Eu vou porque eu também preciso, você também precisa. E aquele que pede, recebe. Aquele que busca, encontra. Aquele que bate, se abre. Isso é oração. E todos nós devemos orar, pedir, apresentar a Deus, buscar o favor de Deus. Isso é oração. Então, primeira parte, ele diz para a gente se humilhar. Segunda parte, ele diz para você orar. Ele quer te ajudar. Mas aí vem a terceira parte. Se o meu povo, que se chama pelo meu nome, se humilhar e orar, e buscar a minha face. Buscar a face de Deus não é a mesma coisa que orar? Não. Orar eu já defini. Buscar a face é diferente. Buscar a face é querer estar frente a frente. Eu não quero só o que Deus pode fazer por mim. Ele pode me abençoar lá do céu. Mas não, eu quero Ele face a face. Eu quero buscar Ele. Eu quero ter um encontro com Ele. Eu quero ser íntima dEle. Eu quero estar com Ele. Se eu puder, eu quero tocar nele. Eu quero ser tocada por Ele. Eu quero ir além do que bater uma ligação e Ele resolver o meu problema. Fazer uma oração e Ele resolver o meu problema. Eu quero mais que isso. Eu quero estar com Ele. Eu quero Ele comigo. Eu quero intimidade.
com Ele. Eu quero conhecê-lo. Buscar a face é querer conhecer. Eu quero conhecer. Eu quero mais. Eu não quero só o que Ele pode me dar. Eu quero Ele do meu lado. Eu quero a presença dEle. É amá-lo. É querer estar perto. É querer Ele dentro de você. É a presença dEle te agradar. É amar. É muita coisa. É muita coisa. Buscar a face dEle para mim é mais que querer o ar que eu respiro. Eu até escrevi um pouco sobre isso. Orar é pedir o que Ele pode fazer por mim. Buscar a face é buscar quem Ele é. Eu não quero o que Ele pode me dar, eu quero Ele. Eu não quero as bênçãos, eu quero a presença dEle. Eu quero Ele aqui comigo. Eu quero viver com Ele, eu quero viver para Ele. Orar é você ter um amigo de confiança que você fala assim, olha, eu estou precisando de ajuda. E esse amigo sempre te ajuda, um amigo. Ele poder, ele te estende a mão, ele te ajuda, ele te socorre. É um amigo. A oração te faz amigo de Deus. Mas eu não quero ser amigo só. Eu quero casar, eu quero casamento, eu sou intimidade. Eu quero acordar e dormir com Deus. Eu quero acordar do lado dEle, eu quero falar com Ele. Eu quero a presença dEle. Isso é buscar a face. É muito mais do que resolver o problema. Eu preciso conhecer a Deus. Eu preciso conhecer o Senhor Jesus. Eu quero me casar com Ele. Eu quero viver com Ele aqui na terra em eternidade. Isso é ser salvo. Eu quero ser salvo. Eu quero mais. Eu quero mais que o ar que eu respiro. Eu quero ter uma vida com Ele. Eu quero fazer juras de amor para Ele. Eu quero uma aliança com Ele. Isso é buscar a face. Então, Deus falou assim, se humilhem, me reconheçam, aprendam de mim, mas orem também, peça tudo aquilo que vocês precisam, mas me queiram também, queiram me conhecer, queiram intimidade comigo, queiram mais. E depois fala assim o texto, e se o meu povo que se chama pelo meu nome se humilhar e orar, buscar a minha face e se converter dos seus maus caminhos. Conversão é, estou desse lado, vou converter, totalmente o contrário. Então aquele que mentia, não vai mentir mais. Aquele que roubava, enganava, não vai roubar e enganar mais. Então tudo aquilo que era ruim, que é pecado, que é errado, que não agrada a Deus, você vai tirar da sua vida. Não vai fazer mais. Eu não vou andar mais em bebedices. Eu não vou andar com palavrão em boca, com maledicência. Eu não vou mais andar daquela forma que não agrada a Deus. Eu vou mudar completamente. É mudança de comportamento. Se converter dos seus maus caminhos é mudança de comportamento. Eu vou agradar a Deus agora, nas minhas palavras, nas minhas atitudes. Agora eu vou fazer o que é correto. É isso que o Senhor chamou. Oh, se humilha, me reconheça. Ore, peçam aquilo que vocês precisam. Queiram buscar a minha face, queiram me conhecer, ter intimidade comigo. E depois Deus disse, se converta dos seus maus caminhos, mude o seu comportamento errado e faça o que é certo. E aí, sim, Deus fala, eu vou ouvir tudo isso, vou te perdoar e vou sarar você. Vou sarar. E aí tudo aquilo que a gente busca, que é a alegria completa, a felicidade completa, será nos dado. Mas aqui, dessas quatro coisas que eu falei, humilhar, orar, buscar a face e converter os maus caminhos, uma delas eu colocaria acima. Porque
Porque se você fizer essa uma, o restante você faz automático. Buscar a face de Deus. Quando você busca a Ele, conhece a Ele, você já larga os pecados. Quando você busca a Ele e conhece a Ele, as suas necessidades já estão diante dEle. E quando você busca a Ele e tem essa intimidade com Ele, você já o conheceu. Você já se humilhou. Você já quer aprender dEle. Então, de tudo que eu falei, se você quiser conhecer a Ele, buscar a Ele todos os dias, e isso quer dizer dar tempo. Ninguém casa e não dá tempo para o seu esposo. A gente casa querendo estar junto, dá tempo. Então comece dando tempo para Deus. Aqui eu quero comparar o orar e o buscar a Deus, que são coisas diferentes, com dois filhos. Imagina que Deus é pai e nós somos filhos. E Deus tem muitos filhos. Dois tipos de filho. Existe o tipo de filho que é o que ora, só ora. Só ora, mas não busca a Deus. Esse filho é assim. Ele liga para o pai. Liga, oração. Pai, eu preciso disso, o Senhor tem para me dar. Pai, eu estou em apuros aqui, o Senhor pode me socorrer? Pai, eu queria isso aqui de novidade. Aquele filho que só liga e chega perto porque quer alguma coisa. Filho interesseiro. Esse só ora. Ele só pede para Deus, até usa fé e é abençoado. Porque o pai não nega nada para o filho. Não nega. Então, a oração, por si só, é pouco. Nós precisamos de mais. E o segundo filho é aquele que também liga, também pede, mas ele pergunta como o senhor está. Eu queria tomar um café contigo. Tem um tempo para a gente ficar junto? Vamos dar uma volta. É aquele que ama, aquele que se importa, aquele que quer ficar perto, aquele que quer dar tempo para o pai. É aquele que não só ora, ele até começa com a oração, mas depois ele vai para a adoração. Depois ele vai e fala assim, eu não quero ir embora, fica um pouquinho comigo, Deus. Fica mais um pouquinho comigo aqui, pai. Nossa, como é bom falar com você, me dá paz, me dá alegria, que coisa boa, que saudade que eu tava, como eu te amo. Existem dois tipos de filho para Deus. Quem é você? Busque a face do Senhor, busque conhecê-lo, se importe com Deus, se volte para Ele, queira Ele. Dá tempo para Ele. Busque a Ele enquanto se pode achar. Invoca-o enquanto Ele está perto. Porque vai chegar um dia que não vai estar mais aqui. O Espírito Santo não vai estar aqui. A Bíblia não vai mais ter poder e ter sentido. Aquele que é de Deus não vai estar mais aqui. Jesus está às portas. Se arrependa dos seus maus caminhos, se arrependa do que é errado e busque a Deus pelo que Ele é, não pelo que Ele pode fazer por você. Ele pode e vai fazer, mas queira Ele, se importe com Ele. Ele quer ter um relacionamento com você, Ele quer intimidade com você. E esse culto é para buscar. Qual é o nome desse culto? Busca do Espírito Santo. Então você deve buscar a face dele, conhecê-lo. E agora na oração feita nesse culto, não é me dar. É, eu quero ter um encontro contigo. Eu quero te conhecer. Vem sobre mim, me toca. Eu te amo, eu te adoro. Esse culto é para buscar a face de Deus. Esse culto é para você conhecer. Esse tempo é para você dedicar
a Ele. Então, ao orar aqui, olhe certo, busque a face do seu. Esse é o maior segredo, é buscar a face de Deus, é querer intimidade com Ele. Esse é o segredo de uma pessoa feliz, porque a felicidade, a alegria, a paz não está aqui fora, é aqui dentro. Aqui é a alegria e aqui é a paz, e só Deus pode te dar o que você busca. E o dinheiro e a prosperidade, Ele também abençoa aquilo que você precisa. Amém? Fique de pé. Vamos buscar a face do nosso